ajudo o canal Bastidores da Família Neto. A Camila teve uma crise de ciúmes do Daniel por causa da Gabi. Qual será que foi a reação do Daniel? Já deixa um like no vídeo, comenta e se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Confiram a briga entre Camila e Daniel. Ai, gente, vocês viram que o Daniel beijou a Gabi, né? Ô, Daniel, que bom que você apareceu aqui. Que história é essa que você beijou a Gabi? Oh, eu beijei a Gabi? É, você mesmo. Tá lá no episódio. Ah, nesse episódio a gente não tava nem namorando, Camila. Não importa, Daniel. Você é meu. Entendeu? Você nunca vai ver essa sua puta. Entendeu? Descarte. Tu não joga assim, não? A gente não joga aqui assim? Descarte. Bate. Bate cobrando duas. Cobra duas você. É, meu filho. 9. Quando eu jogo 9 aqui, ó. Joguei o 9, tem que bater em... Zero, troca de jogo. Me dá o seu jogo. Me dá o seu jogo. Troca de jogo. Ah, só você que não sabe. Só eu tenho aqui. 1+4. Compra 7. Ué, é claro que pode. Tô falando sério. 4+2 pode sim. 4+2, +4, +6. Pronto, aqui ó. Presta atenção no jogo, hein. Toda vez que alguém joga o número 1, depois que você joga o número 3, você tem que comprar 5 cartas. Toma, aqui ó, 5. Nem reclama, porque é assim que a gente joga há muito tempo, né? Falou, pode comprando. Joguei o número 7. Falou, tem que comprar 2, toma. Como assim você bateu? Que isso, joga pra mim aqui.